outra companhia mandando vídeo para as duas. Olha, você pode começar a se preparar aí para você ligar para a gente. Daqui a pouquinho tem o Ligue Se Ligue, todo mundo já está mandando um SMS pedindo música. Você pode mandar o seu SMS também com a palavra Notícia FM para o número 49-820, tá? Fique à vontade, deixa eu mandar um super beijo.